Olá, uma boa noite, irmãos e amigos. Esse é o Celebrando a Recuperação da Quarta Igreja Batista do Rio de Janeiro. Eu sou o Sidney, um filho amado do Senhor, que esse ano estou lutando contra, tratando-me contra baixa autoestima, timidez, procrastinação. E como eu disse, vem dizendo, eu tenho melhorado. O Celebrando, ele é baseado em alguns princípios, né, que são regidos pelo Espírito Santo de Deus e através da palavra do Senhor registrada na Bíblia Sagrada. Esse é o central do nosso Celebrando, para que a gente possa recuperar das nossas mazelas, dos nossos problemas, das nossas adversidades. E assim a gente vai tratando, vai cuidando. Hoje nós teremos a oportunidade de mais uma vez louvar ao Senhor com a Helena e Ulisses, que vai nos trazer um louvor chamado Falar com Deus, né? E logo a seguir teremos nosso irmão Wellington Vicente, que ele é da PIB de Moça Bonita. É um amigo convidado por nós e vai nos falar hoje sobre o poder da oração. Então, que nós tenhamos nossos corações abertos, nossos ouvidos espirituais abertos, para que a gente possa absorver aquilo que for ministrado ao nosso coração. Vamos orar por eles? Pai bendito, Pai amado, ó Deus amado, nós nos colocamos, ó Pai, sob a tua disposição, Senhor, para fazer a tua vontade. Que nos dê, Senhor, a capacidade, Senhor, a capacitação vinda do Senhor, para que a gente possa fazer o melhor, ó Pai. Que a gente possa alinhar com a tua vontade, Senhor, e não permita que nós nos desviemos do teu querer. Pai, abençoa, Senhor, tanto o louvor como a ministração da palavra. Deus amado, que os nossos corações possam sair daqui, Senhor, para trás, depois desse culto, cheios do teu amor, da tua presença e alcançados, ó Pai, pelos conhecimentos trazidos por eles. Pai amado, nós entregamos, ó Pai, as nossas vidas, de quem esteja assistindo, de quem ainda irá assistir e dos nossos irmãos que estarão louvando e ministrando. Eu coloco a vida deles no teu altar, para a honra e glória do teu nome, no nome santo e poderoso de Jesus. Amém. Seu perdão encontro paz.
Tudo bem? Meu nome é Wellington, eu sou do Celebrando a Restauração da PIB de Moça Bonita e estou aqui a convite, né, do irmão Sidney, da Quarta Igreja Batista. E nesse vídeo eu venho aqui para falar com os irmãos sobre oração, né, sobre o poder da oração. E eu fiquei muito feliz, né, de poder estar aqui falando com os irmãos porque a oração mudou a minha vida e eu vou aproveitar esse espaço para estar compartilhando com os irmãos. Nada melhor, né, do que falar sobre oração, iniciar esse estudo, né, essa conversa, esse bate-papo, orando. Então, oremos. Senhor nosso Deus, amado Pai, obrigado, Senhor, por esse momento tão especial, né, de estar aqui, podendo falar do Senhor, podendo falar as experiências, tudo aquilo que o Senhor já fez em minha vida, Pai. E poder também passar um pouco daquilo que eu aprendi, através de como orar, né? Tipos de oração. Senhor Deus, que seja feita a Tua vontade aqui, Pai. Que saia da minha boca somente aquilo que o Senhor deseja. Essa oração que eu te faço, agradecido por tudo, em nome de Jesus, amém. Então, irmãos, vamos lá. Quando eu fui convidado a falar, né? A primeira coisa que eu falei para o irmão Sidney foi assim: eu vou orar, vou pedir a Deus um direcionamento para ver o que, que eu poderia estar falando com os irmãos. E através disso, né, eu li um livro que falava sobre os cinco tipos de oração. E através desse livro, fiz um estudo, uma reflexão e quero aqui compartilhar com vocês. São cinco tipos de orações que nos aproximam cada vez mais do Senhor, né? Não tem. A oração é a forma mais. Que nos aproxima mais de Cristo, né? Que nos dá mais intimidade do Senhor. E um primeiro tipo de oração, né, colocado no livro, que é o louvor e ações de graças. Como que seria essa oração? Muitas das vezes a gente, quando entra, né, para orar, né, a gente pede, a gente coloca as nossas aflições e esquece de adorar, né, de louvar o Senhor. Então, assim como a palavra, né, nos coloca, né, que tu, porém, és santo e sentado no teu trono, recebe os louvores do povo de Israel. Salmo 22, 3. Então, o Senhor, Ele quer de nós o nosso louvor, né? E muitas das vezes a gente faz isso somente quando vai à casa do Senhor. Mas imagina a gente orando todos os dias, adorando o Senhor no nosso lar, naquele momento reservado que deixamos para Ele, né? Naquele momento que a gente vai mostrar o nosso prazer de estar na presença do Senhor, adorando a todo momento, agradecendo por tudo, né, pelas oportunidades, por tudo que Ele faz com a gente, né, por nós. Então, esse primeiro tipo de oração, né, que fala sobre adoração, como é bom adorar, né? Se muitas das vezes estamos lá no, no, na casa do Senhor adorando, sentindo aquela presença, né, de Deus. Por que não no nosso lar? Então, é o primeiro tipo de oração que eu levo para os irmãos, é estar tá
buscando adorar, buscando louvar ao Senhor, reservar um momento para isso, fazer isso diariamente, né? Fazendo isso sempre um momento reservado para Ele, né? E o segundo tipo de oração é a confissão. A confissão é importante porque a gente precisa sim entregar para o Senhor tudo aquilo que nos afasta dele, afaste dele. Os nossos pecados, né? As nossas pequenas questões, aquilo que a gente sabe que incomoda, né? Entregar, somente o Senhor pode. É deixar o coração puro. É naquele momento falar assim: Senhor, examina o meu coração, mas falar e colocar para fora, né? Nos livrar de tudo que nos afasta de Deus. É pegar aquele momento reservado para o Senhor e colocar dele diante tudo aquilo que nos afasta dele. Tudo aquilo que a gente desagrada ao Senhor, para que possamos verdadeiramente ter mais proximidade de Deus através das nossas confissões, através daquilo que a gente sabe que não é bom. Então, como a palavra também diz, né? Porque se vocês perdoarem as pessoas que ofenderem vocês, o Pai de vocês que está no céu também perdoará vocês. Então, como é que a gente pode, né? A gente tem que entregar para Deus, pedir perdão ao Senhor. Pedir perdão por tudo que a gente faz. Então a palavra já nos diz em Mateus 6,14. Então a gente precisa entregar, colocar para o Senhor, né, tudo aquilo que nos afasta dele, todos os nossos pecados, todas as nossas, as nossas questões. Mesmo que sejam pequenas, mas vamos entregar ao Senhor, tá bom? E o terceiro tipo de oração que a gente tem é da petição, né? Os nossos pedidos, aquilo que a nossa lista para o Senhor, né? De tudo que a gente coloca para Ele, né? Os nossos desejos, né? As nossas vontades. Quando eu orava ao Senhor, eu pedia muitas coisas, né? Ah, Senhor, eu quero isso, eu quero aquilo outro. Eu tenho um desejo disso. Eu quero que um bom trabalho. Mas eu, de um tempo para cá, eu tenho sempre orado, né? Pedido ao Senhor, sim. Peço muitas coisas a Ele. Mas hoje eu peço para que seja feita a vontade dEle, né? Para que os meus desejos, os meus pedidos estejam alinhados com o Senhor. Porque por muitas das vezes eu pedia, né? Não esperava a resposta e fazia do meu jeito. E eu me frustrei muito por conta disso. Então eu entendi, né? Através das orações, que a gente precisa estar alinhado com os desejos de Deus, os propósitos do Senhor na nossa vida, que nem tudo que a gente pede, né, é o melhor para a gente, que a gente possa ter essa sabedoria, né, de estar alinhado com o Senhor, dos nossos desejos, que esteja dentro das vontades de Deus. E a palavra diz, né, não se preocupem com nada, mas em todas as orações peçam a Deus o que vocês precisam e orem sempre com o coração agradecido. E a paz de Deus, que ninguém consegue entender, guardará o coração e a mente de vocês, pois vocês estão unidos com Cristo Jesus. Então, irmãos, a gente pede ao Senhor e a gente tem a resposta de Deus. Essa resposta de Deus, na minha concepção, pode ser que não atenda aquele meu pedido, mas eu, independente disso, eu vou me alegrar, porque eu sei que o Senhor, ele tem sempre as melhores escolhas para minha vida. Então, eu, através da petição,
dos meus pedidos ao Senhor, eu peço sim, Senhor, seja feita a sua vontade. Se o Senhor achar, né, que isso vai ser bom para mim, que assim seja. Eu vou até confessar, porque uma oração que aconteceu comigo, né? Eu estava procurando alguns produtos, né, para uma empresa. Uma empresa estava vendendo e eu estava à procura daqueles itens. E elas eram perfeitas para mim. Perfeitas para mim. E no, na negociação foi aceito, né? A negociação foi fechada. E quando fechou, eu orei. E no meio da minha oração, né, eu falei assim: Senhor, se for da vontade sua que realmente essa negociação se concretize, que assim seja, mas se não for, que o Senhor tire agora, porque eu não quero nada, nada que não for do seu agrado. E logo em seguida eu mandei mensagem para o rapaz para combinar, né, para dar continuidade no, na, na, na compra, e ele cancelou. Ele pediu um tempo, e assim que a gente fechou, deu continuidade, fechamos, eu orei e eu retornei 5 minutos depois e ele desistiu do negócio. E um tempo depois eu descobri que ele teve alguns problemas, né? Não honrou com alguns compromissos. Então não pode ter sido coincidência. Com certeza o Senhor escutou a minha oração. E apesar do negócio seria excelente para mim, mas assim não concluiu. E essa paz, né, e esse entendimento foi porque eu não me frustrei, independente de eu não ter conseguido fechar a negociação, mas sim porque Deus fez a vontade dele naquele momento para mim, e aquilo ali com certeza me alegrou muito. Então, o que hoje eu procuro é tudo que eu vá pedir a Deus, eu coloque. Eu espero que, eu peço para que seja feita a vontade dele. Tá bom, irmãos? Vamos lá. O quarto tipo de oração é sobre intercessão. Essa eu confesso que para mim é a mais especial, né? Porque eu sou fruto de uma oração intercessora, né? A minha esposa, ela se converteu, né? É bem antes de mim. E depois que ela se converteu, assim como acho que a maioria, né, das pessoas, né, se converte, e é tão maravilhoso que quer que todos façam. Só que eu não estava no mesmo momento que o dela e eu não conseguia entender aquela vontade dela. E isso nos gerou alguns conflitos e tal, mas ela continuou indo para a igreja, eu acompanhava às vezes, muitas das vezes não, mas eu ia. Só que ela começou a orar, ela orou, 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 orou por mim, orou para que eu encontrasse Jesus. Ela não desistiu, ela continuou, sem eu ver, eu não percebia. E 7 anos depois, mais ou menos, a gente recebeu um convite, né, de estar participando do encontro de casais. E lá eu tive o meu encontro com Deus. E depois que eu tive o um encontro com o Senhor, que ela veio me falar que ela orou por mim esses anos todos. Então, assim, eu acho que a gente não tem, muitas das vezes a gente não tem noção, né? O quanto nós podemos ser importante na vida de outras pessoas orando por elas. Eu falo isso antes. Hoje eu tenho convicção que não há nada melhor do que isso.
E o mais legal disso tudo é porque demorou 7 anos. Muitas das vezes a gente desiste de um propósito com Deus por causa do tempo. E ela não desistiu. Se ela tivesse desistido, talvez eu não estaria aqui hoje conversando com os irmãos. Mas através de uma oração intercessora, eu estou aqui. Então eu sou um fruto de oração. Por isso que eu amo falar sobre isso, né? Tenho buscado falar mais sobre isso. Então que nesse momento de pandemia, né, com tudo que está acontecendo, o mundo aí fora, a gente não sabe, né, que possamos estar orando pelos doentes, orando pelos que estão, né, no leito, sem seus familiares ao lado, orando pela cura, orando para que os nossos governantes, né, olhem para nós e nos ajude nesse momento difícil. Né? A igreja na qual eu participo faz campanhas de oração sempre que possamos nós, como igreja, né, estar orando mais pelas pessoas. E assim como eu falei que eu fui um fruto, né, nós temos o costume de orar quando alguém está doente ou por um casal que está brigando, né? Mas vamos orar mais, vamos orar para que as pessoas encontrem Jesus. Vamos orar para aquelas pessoas que não têm Jesus ainda encontrem. Porque a gente sabe que com Jesus, com o Espírito Santo de Deus, com a gente, os problemas familiares a gente vai saber lidar. Momento de doença, a gente vai saber como agir. Vamos orar pelas pessoas que já conhece Jesus, mas está afastado, ou está próximo, está inseguro. Vamos orar por essas pessoas, para que elas não se afastem do Senhor. A igreja precisa unir para isso, nós. E, como eu disse, né, para mim, esse tipo de oração é algo especial que as pessoas, quando vêm conversar comigo, eu já quero logo orar por elas, orar pela causa dela, né? E para mim é muito bom retribuir isso. Então, o quarto tipo de oração que eu trouxe para vocês foi a de intercessão, tá bom? E tem uma passagem que fala, né? Tu, pois, filho meu, fortifica-te na graça que está em Cristo Jesus. E então que a gente possa, né, fortificar na graça que está em Cristo. Amém? E a quinta e última tipo de oração é sobre a meditação. Imagina numa conversa, né, onde só um fala. Então, geralmente é assim que acontece quando a gente vai orar. A gente, né, dispara a falar e não quer deixar Deus falar com a gente. A gente pede, a gente chora, a gente exige, mas a gente nunca está preparado para ouvir o que Deus tem para falar, o que Jesus tem para falar com a gente. Então, o quinto tipo de oração é que a gente possa escutar o Senhor. E como a gente faz isso? Lendo a sua palavra, lendo a palavra de Deus. E refletir e meditar nela, escrever, colocar aquilo que você entendeu naquela passagem, o que que Deus está falando com você naquele momento. Então, que você consiga separar um momento do seu fazer no seu devocional, meditar naquilo que foi falado, que foi lido naquele momento, o que Jesus, o que Deus quer falar com você. Porque são nessas horas que a gente consegue entender todas as outras orações, todos os nossos pedidos, todas as nossas confissões, toda a nossa adoração ao Senhor. Porque que tudo, quando a gente adora a Deus e está feliz, o porquê disso? É só meditando na palavra.
só meditando na oração. Escutar. Nós precisamos escutar o Senhor. E a gente escuta na palavra de Deus. E eu confesso que eu sempre tive dificuldade da leitura, né? Eu sou um recém-convertido, eu tenho 3 anos mais ou menos, mas eu tenho buscado muito, muito, muito mesmo aprender cada vez mais, né? Hoje eu busco fazer um devocional, fazer a leitura da palavra e tenho tentado buscar muito mais escutar o que Deus tem para mim. Então, irmãos, através desse bate-papo, eu quero trazer para vocês isso, esses cinco tipos de oração, de orações, que nós consigamos colocar isso, reservar um tempo e separar esses tipos de orações para que a gente consiga ter mais intimidade com Deus, mais intimidade com o Senhor. É tudo o que Ele quer, essa intimidade. Então, que nós possamos ter isso, tá bom? Então, assim como eu iniciei, eu quero terminar, né? Primeiro, quero agradecer mais uma vez ao irmão Sidney da Quarta Igreja Batista pela oportunidade que ele está me dando de estar podendo falar com vocês, né? Agradecer a Deus por tudo que ele já fez na minha vida e vai fazer, e eu quero, eu busco mais. Agradecer a minha igreja, né? O Celebrando a Restauração da PIB de Moça Bonita. Pastor Jufre, o Pastor Marcos e todos de lá que estão comigo nessa caminhada, meus amigos do PGM e todos. E agradecer a vocês que está aqui me escutando, tá bom? Então vamos orar, agradecendo a Deus pela oportunidade. Senhor, muito obrigado, Pai, pela oportunidade, Senhor Deus, que o Senhor nos dá de ouvir mais e mais de Ti. Como estou feliz de poder estar aqui, Pai, podendo falar com os irmãos sobre os tipos de oração, Senhor Deus. Pai, que não só falamos, mas que possamos colocar em prática, Pai, todos esses tipos em nossas vidas. Que possamos, através do nosso canto de oração, conseguir separar, conseguir colocar nossos pedidos, né? As nossas adorações. As nossas confissões, Pai. Pai, que possamos interceder por outras pessoas, para que elas encontrem Jesus. E mais, Pai, que possamos escutar a Sua palavra. Que possamos escutar o Senhor. Obrigado, Pai, porque o Senhor faz muito mais do que merecemos. E a gente só tem a agradecer. Obrigado mais uma vez por tudo. Em nome de Jesus. Amém. Irmãos, fiquem com Deus. Um abraço. Tchau, tchau. Nós agradecemos ao Senhor porque nos trouxe uma mensagem maravilhosa que nos deu orientações de como fazer a nossa intercessão, a nossa petição, o nosso louvor, que possamos, ó Pai, utilizar, usar tudo aquilo que aprendemos nessa noite. Obrigado, Deus, porque o Senhor é maravilhoso, o Senhor é cuidadoso conosco, o Senhor é galardoador, Senhor. Obrigado, Deus. E eu te peço, Pai, que venhas a cada dia mais fazer cumprir em nós o teu querer. Pedimos isso, agradecidos, no nome de Jesus. E agora eu queria deixar para meditação um texto de 1 Tessalonicenses 5, versos 17 e 18. Eu vou deixar escrito no próximo slide. Uma noite abençoada no nome de Jesus. Boa noite.